só ligar. Olá, sejam bem-vindos a mais um Jukebox. No episódio de hoje vamos ouvir a discografia dos Only the Poets. Para quem ainda não conhece Only the Poets, ou OTP, é uma banda inglesa de uma cidade chamada Reading. Esta banda é composta por 4 pessoas, o vocalista principal e guitarrista Tommy Longsworth, pelo guitarrista Clement Cherry, pelo baixista Andy Birch e pelo baterista Marcus Yates. Eles estão juntos desde 2017 e já lançaram 4 EPs nomeados Speak Out, Our Time, 2023 e One More Night, assim como um álbum gravado ao vivo da tour Feels Like Home e diversas músicas. A sua música é de estilo alternativo e independente. Os Only the Poets começaram a ganhar mais conhecimento ao ser a banda de abertura dos concertos na Europa de Louis Tomlinson em 2021 e mais tarde, em 2023, ao abrir os concertos de Lewis Capaldi. Bem, eu descobri os Only the Poets no fim de outubro do ano passado. Vi montes de gente a falar sobre o OTP e eu nem sabia o que é que a sigla significava ao início, mas depois vi alguém a partilhar uma música e decidi dar-lhes uma chance. E a primeira música que eu ouvi foi Jump e simplesmente adorei. E devo ter ouvido a música uma mão cheia de vezes seguidas. Até agora devo ter ouvido mais uma ou duas músicas deles e decidi ouvir as restantes aqui com vocês. Agora, vamos passar à parte da audição das músicas. Eu tenho 12. Não adicionei à playlist as demos, nem as versões acústicas ou as alternativas. E tenho apenas uma versão ao vivo de uma música. A playlist está organizada por ordem de lançamento, por isso eu vou seguir essa ordem. Já devem saber como é que isto funciona de episódios anteriores. Ouvimos a música, eu vou reagindo e comentando, falo sobre ela. E no fim, quando tiver ouvido todas estas músicas, apresento o meu ranking. E agora, sem mais demoras, vamos lá começar com a música Every Song I Ever Wrote. Gosto da batida. Triste. Muito bonito. Muito bonito mesmo. Esta é uma daquelas músicas que, ao vermos a letra, percebemos que é sobre uma relação, obviamente, que acabou, que talvez quem escreve a canção não quisesse que tivesse acabado, e aquela parte de tu és todas as canções que eu já escrevi é tão icónico. Porque acho que a maior parte dos músicos acabam sempre por ter mesmo uma musa, não é? E depois a musa acaba, vai-se embora e literalmente tudo aquilo que tu fizeste foi sobre aquela pessoa e é triste, basicamente é triste. Vamos ver o que é que está no Genius a dizer sobre esta música. Então esta música é sobre continuar em frente depois de uma relação passada e quem canta explica que continua a ser consumido pelo aquilo que era e que é complicado escapar ao passado e rever as memórias pela música que queria. Ainda diz que compreende que não pode continuar a viver desta forma, então a música é uma declaração de emancipação. Eu achei muito bonita a música. Sim, triste, mas eu acho que há sempre tipo música do tipo do músico perder a musa. E depois pronto, vem uma música triste, mas também tem que se continuar. Só que há um grande, pela minha perspectiva, eu acho que há um grande problema. Não é bem um problema, mas vocês vão perceber aquilo que eu quero dizer, que é, tu escreves tantas músicas sobre uma certa pessoa e essa certa pessoa deixa de fazer parte da vossa vida e
tu tens de continuar a cantar aquelas músicas, tu tens de continuar a pensar naquelas músicas e, consequentemente, a pensar naquela pessoa. Ou seja, não consegues realmente deixar o passado para trás. Porque não podes simplesmente chegar um dia e dizer não, estas músicas já não existem e eu nunca as mais vou tocar. Não dá para fazer isso. Se calhar foram essas músicas que te deram reconhecimento e as músicas que as pessoas mais gostam. Imagina, se forem das mais antigas, são a base do teu trabalho, são a base da tua criação. Tu não as podes deixar para trás, simplesmente. É impossível deixá-las para trás. E era isso que eu queria dizer. Agora vamos passar para a próxima música, que se chama Forget Your Name. Gosto da batida também. Que música bonita, moça. Dá vontade tipo de abanar a cabeça. Forget your name. Let go, leave me like an echo. Eu acho que estas partes tipo gritadas das músicas são de certa forma libertadoras. Eu acho isso muito, muito bom. Muito bom, muito bom. Gostei muito. Não sei se isto se relaciona com a música anterior, mas se relacionar, conseguiu superar. Fantástico. Agora pode esquecê-la, agora pode seguir com a sua vida, afinal era um problema. E pronto, libertou-se da outra pessoa. Que ótimo. Agora vamos ver. Ok, foi incrível. Não há nada no Genius sobre esta música, portanto vamos passar à frente. Eu já disse aquilo que tinha para dizer, é basicamente isto. Finalmente posso deixar ir e you go! Agora vamos passar à próxima música, que se chama Hold Me. Música triste. É bem engraçado o sotaque enquanto cantam. Música. As músicas eram tão felizes. Porquê? Ai. Que bonito. So I know we're not pretending. We can't push back tides, but I'm by your side. Que bonito! Cause I'm scared it might be our time. We were born just to grow getting older. Que bonito! Então, para mim, esta música é basicamente tentar reconciliar-se com alguém, porque ele não quer que a pessoa saia embora e que eles deviam tentar outra vez, porque eles foram feitos para envelhecer juntos. Eu acho isso fofo, acho fofo. Agora vamos passar para a próxima, que se chama Nana's House. Eu não sei. Nana's House. Nana's é avó. Eu não sei. Eu não sei se quero ouvir. Eu acho que vai ser tipo calma também, como esta que acabamos de ouvir. Eu não quero. Mas vamos lá. What? Tipo, parece música de baile de verão. Ok, a casa da avó de alguém. Oh. Dá vontade de dançar também?
Por algum motivo eu estou a imaginar esta música a tocar numa festa na praia. Não sei, parece ter umas batidas meio verão. Se esta é a mesma pessoa de Forget Your Name, eu acho que não se esqueceu do nome. Mas pode não ser a mesma pessoa. Tantos nomes nas músicas. Será que as Anabelas ficaram felizes? Gostei muito. Tem aquela vibe festa, estão a perceber? E eu gosto da vibe festa. Festa de praia ainda por cima, estão a perceber? Nunca fui a nenhuma festa de praia, mas tinha assim umas vibes de festa de praia. Nana's House enganou-me ali durante um momento. Eu pensava que era uma música sobre as avós, assim, de um modo geral. Não estava à espera que fosse uma música sobre uma Anabela. E a referência fosse a casa da avó da Anabela. Mas, assim, eu sei que há bocado, enquanto estava a dar a música, eu disse, será que é a mesma pessoa de Forget Your Name? E eu acho que não. Porquê? Porque a mim isto parece-me tipo uma cena que conheceu assim esporadicamente, né, a pessoa, a Anabela, e depois, não sei, parece-me assim uma coisa que aconteceu em pouco tempo. Eles falam em 7 dias, portanto, em uma semana, e basicamente o pré-refrão fala de tonight, ou seja, uma noite. Ou seja, para mim parece-me uma coisa, alguma relação que está a começar, portanto duvido que seja a fazer referência à mesma pessoa das outras músicas. Agora vamos passar para a música, a única que é a versão live, que se chama Hometown. Portanto, vamos lá. High school hearts turn to rust, wildest dreams burn to dust. We gotta get out tonight. You and me, we don't have to live like we're alone. Why would you hide a beating heart beneath the snow? Gosto. Why would you hide a beating heart beneath the snow? Eu gostei da música, tinha uma boa batida. Honestamente, não foi das minhas favoritas até agora, mas gostei. Sobre o que é que ela era, não percebi. E eu acho que live não era porque tenha sido gravado live, acho que era o nome da música. Mas pronto, não sei se foi gravada live ou não. Não sei se percebi bem o conceito da música. O Hometown fala sobre uma relação do secundário, acredito eu. E pronto, não precisam viver sozinhos. Basicamente foi isto que eu tirei da música. E vamos passar para a próxima, que se chama Even Hell. Oh, mas tem aqui um mixed feeling sobre a frase. Mas parece bonita. Parece aquela tipo de música, tipo fim de filme de adolescentes. Não sei, aqueles filmes de romance. Oh, esta parte está muito fixe.
teoria é que esta música, eu pensava que era sobre alguém no início, só que depois quando chega à parte do fim e eles dizem eu tenho a minha música, eu tenho a minha música, eu comecei a pensar que isto talvez fosse uma música para a música. É a minha teoria, do tipo, tu ouvi música e mesmo o inferno é como casa, como a música ajuda a sentirmos bem. Sei que isto faz algum sentido, mas foi isto que eu pensei. E agora vamos ouvir a música Jump, que eu já conheço, foi a primeira música que eu ouvi deles e eu gosto tanto deste música. Eu acho muito bonito. Portanto, vamos lá ouvir Jump. É batida, é musicalidade, é celular. Gosto bem desta música. I see the danger, it's freedom there in your eyes. You were a stranger, but you brought me back to life. Now I'm doing things I'll never do, reckless, selfish. It's all that I need. If you're gonna run, I'll run with you, holding off the hand of the deep blue. My mother always warned me when I was young. I see the danger, but I want it firsthand. Reckless, so selfish, is all that I need. If you're gonna run, I'll run with you, holding up the hand of the deep blue. My mother always warned me when I was young. If you're gonna jump, I'll jump in too. So I won't have you, leave it all behind for lose. My mother always warned me when I was young. If you're gonna jump, I'm jumping too. É que dá-me mesmo vontade de dançar aqui e começar a saltar. O que é engraçado porque é o nome da música. E esta mudança para praticamente nenhuma música e depois. Oh. Depois dá-te vontade de saltar outra vez. É muito bom. Esta música é muito boa e para mim, claramente para outra pessoa, não é? E do tipo, descobrir um novo amor, eu acho. E não sei, para mim é fantástica de já não pensa bem nas coisas e não importa ser perigoso, ele vai. E eu gosto bem disso. E aquela parte em que ele diz: a minha mãe sempre me avisou quando eu era pequeno, mas se tu saltares, eu salto contigo. É basicamente aquela coisa típica de se eles saltarem de uma ponte também saltas, e a resposta é não. Ou então avisar de que se eles saltarem de uma ponte não saltas e tu ficas a pensar, é verdade, mas com esta pessoa salto. É basicamente isto. Eu acho que é uma música muito boa mesmo. E agora vamos ouvir uma música que eu também já ouvi, mas que também não me importo de ouvir novamente. Esta música eu ouvi até que recentemente, eu acho que até foi na semana passada que eu ouvi esta música pela primeira vez. E vamos lá ouvir Crash. Slow motion, crash. Esta parte do início é muito bonita. A batida, fantástica. E o facto de ele dizer uma frase e depois pausa e diz a palavra. Eu gosto mesmo. Why do I feel like we're about to crash? When it's too good, too good. Why do I feel like we're about to crash? Wake up, watch it all burn right through the seeping emotion. Crash. Still rolling. Broken glass. Am I so wrong? 'Cause I want this to last. We're about to crash. Dá mesmo vontade de tipo, ficar a dançar e sei lá. Eu gosto muito desta música também. Portanto, o que é que eu acho? Eu acho que esta música é sobre aquele sentimento de que tudo parece bem, só que há aquele sentimento lá no fundo
que vos diz, não, isto a qualquer momento vai correr mal. E no Genius, o Tommy, que é o vocalista, deixou uma resposta sobre esta música, a dizer que Crash é sobre uma guerra contra as tuas próprias emoções. Sobre aqueles tempos em que tu pensas que tudo está a correr bem, né, na tua vida, mas há sempre espaço para negatividade. Como se fosse bom demais para ser verdade. É essa a vibe que me dá a música também. Bom demais para ser verdade. Sim, parece-me bastante bem. Vamos passar à próxima música que se chama Over and Over. I'm sick and tired of the sleepless nights. My thoughts are racing and I'm chasing my mind. 'Cause I'm not ready. No, I don't care if it's a late night. What? I don't mind Vai da fixe. red eye to sunrise. Tipo o eco, não sei se é o eco, mas está bem da fixe. Com as palmas. Foi fixe. I don't always wanna feel so Aí eu gosto bem. lonely. I can't stand another night away from your body. No, I don't care if it's a late night. As palmas outra vez. I don't mind another red eye to sunrise. No matter what I go through, 'cause I do it all for you, over and over. Muito boa. Para mim é uma música romântica, não é? Por facto de serem músicos, então estão sempre longe e querem estar com as pessoas, com os interesses românticos, não é? E não sei, parece-me que é uma música mais ou menos sobre isso. Agora vamos passar para Looking at You. E eu tenho quase certeza que eu já ouvi esta música, porque o nome não me é estranho. A foto da música não me é estranha. E vamos lá. I always had a daydream in my head. You come back with your tail between your legs. You don't know why it still tears me apart. Eu não sei se já ouvi isto. Looking at you, looking at him. And I know I said it's chill now, but the truth is I still feel now a little. Nossa, os raios. Every time I look at you, look at him, I wish I could say that I was pleased for you. Outra vez, tipo, coro. Eu gosto bem de coros. Wish I could say that I was buzzing for you. Looking at you, looking at him. Gostei. Para mim é sobre uma relação que acabou, né? E que realmente ele continua a ver essa pessoa com quem estava na relação, mas essa pessoa já está com outro. Então, por mais que ele diga que tenha superado, não superou. Basicamente, é isto. Agora vamos ouvir Every God I Pray To. You never ask me if I'm okay. I don't know what I tell you anyway. We both know the right things to say. Every God I pray to only leads me back to you. Que bonito. Lonely, only you can leave me alone. Que bonito. And you know why. And I guess after all our love is gone, Gosto de piano. here still holding on. You know why. Every God I pray to only leads me back to you. Achei bonita. Gostei. Gostei da música. É triste, mas é bonita. E basicamente, pronto, o óbvio é sobre uma relação que terminou e pronto, ele está triste, não é sobre isso. E acho que não percebo muito bem porque é que a relação acabou, mas basicamente é sobre isso, é sobre um término. E agora vamos passar à última música, que se chama One More Night. Já voltamos para música mexida. Bonito. Gosto.
Eu gostei da música. Para mim é sobre sentir falta de alguma coisa ou querer voltar atrás no tempo, talvez. Não sei. De qualquer das formas, o vocalista deixou no Genius uma resposta sobre a música One More Night. E diz que é sobre viver no momento, relembrar as noites em que nada mais importava e onde tudo parecia que ia ficar ok. Relembrar essas noites que no momento podiam não parecer, mas que se iam tornar os melhores momentos da tua vida. E basicamente foi isso. Foram estas as 12 músicas que se tinha para ouvir. Por isso, vamos lá ao ranking das melhores 3 músicas dos Only the Poets. E em terceiro lugar temos Over and Over. Em segundo lugar temos Crush. E em primeiro lugar temos Jump. Este é o meu top 3 hoje. Com o tempo pode vir a mudar, com certeza. Mas eu acho que estas são as músicas que merecem estar no top 3. Não que as outras não sejam boas, mas estas foram as que eu mais gostei. Portanto, este foi o episódio. Espero que tenham gostado. Vão ouvir Only the Poets, porque eles merecem mais reconhecimento. E vemo-nos no próximo episódio. Até lá, fiquem bem e tchau!